Bom dia, pessoal! Trazendo mais um vídeo aqui para o canal. Bom dia, não. Boa tarde, né? E eu vou dar aqui uma limpeza no armário, né? Limpar a poeira. E vou usar esse... O que é? Antigordurante. Que da TU. Que aqui dá muita poeira, né? Nesse armário. E venha comigo. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. For me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard 'cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. We'll be right back.
chosen in this imperfect world. But I'm learning my way on earth. This maze that I'm running through now, when I think of you, I'm fine. See a picture of you, you will eat me alive. And now when I think of you, I'm fine. And all of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on, cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is the sign that I'm here. Vocês agora como ficou minha arrumação. Coloquei um tapetinho aqui, né, da coruja, e outro aqui na porta. Fogão limpo. Tá um pouco escuro que tá nublado, né, e a casa aqui é meio escura. Aqui a mesa, o chão limpinho, né? Oi, gente, esse foi o vídeo, né, que eu mostrei limpando aí o meu armário e o meu fogão. Espero que vocês tenham gostado. Não deixa de esquecer de dar o joinha, de comentar, de compartilhar e de inscrever, você não é inscrito, para ajudar aí, né, no crescimento do canal. Até o próximo, tchau!